Olá, o Estação Cultura de hoje é um especial com Lourdes Rodrigues. Com mais de 6 décadas de carreira, Lourdes é reconhecida como uma das maiores intérpretes de Lupicínio Rodrigues. Ela, o violonista Matias Pinto e Samuca do Acordeão apresentam para nós alguns clássicos do artista gaúcho neste ano do seu centenário. E a gente começa esse programa, é claro, com música. Vamos lá? Se chegasse no meu chateau, encontrasse aquela mulher que você gostou, será que tinhas coragem de trocar nossa amizade por ela que já lhe abandonou? Se acaso você chegasse no meu chateau, encontrasse aquela mulher que você gostou, será que tinhas coragem de trocar nossa amizade por ela que já me abandonou? Eu falo porque esta dona já mora no meu barraco, à beira de um regato e um bosque em flor. De dia me lava a roupa, de noite me beija a boca, e assim nós vamos vivendo de amor. Eu já tô encontrasse aquela mulher que você gostou, será que tinhas coragem de trocar nossa amizade por ela que já me abandonou? Eu falo porque esta dona já mora no meu barraco, à beira de um regato e um bosque em flor. De dia me lava a roupa, de noite me beija a boca, e assim nós vamos vivendo de amor. De dia me lava a roupa, de noite me beija a boca, e assim nós vamos vivendo de amor. Presença aqui na Estação Cultura Lourdes Rodrigues, nesse ano que a gente comemora 100 anos, 100 anos de nascimento de Lupicínio Rodrigues. Como é que foi teu encontro com o Lupe? Olha, foi algo assim espantoso, porque eu fazia o colégio musical tentando um lugar ao sol. E ele era presidente da comissão julgadora. Quando eu terminei o meu número, ele foi até o auditório, porque ficavam os jurados, ficavam numa sala que nós não vimos. E ele veio me conhecer e disse para mim que idade eu tinha. Eu disse, 14 anos. Diz ele assim, bom, é Rodrigues, então vai ser vencedora. E graças a Deus venci. Fui para o Rio de Janeiro, levando o nome do Rio Grande do Sul, representando o Rio Grande do Sul, na mais bela voz estudante, e trouxe para o Rio Grande do Sul o título da mais bela voz estudante do Brasil. Aí teve início. Toda essa trajetória. Né? E sempre Lupicínio do lado. Sempre? Sempre do lado. Sempre do lado. Matias, e o Lupe é, com certeza, uma influência importantíssima, né, para as gerações que seguiram, né? Com certeza. O Lupe, eu sempre falo que o Lupe é, de certa forma, um embaixador, né, da nossa cultura aqui no Rio Grande do Sul, por ele ter realmente atravessado a fronteira que alguns outros artistas não haviam conseguido. E também se incluído, talvez assim, entre o imaginário musical brasileiro, o Lupe está dentro.
Então a gente vai para qualquer lugar do Brasil, as pessoas conhecem a música dele naturalmente, né? Se vem de que é essa cultura que ele ajudou a formar. E aqui no Rio Grande do Sul, de certa forma, é esse pioneirismo, né, de um artista que se comunica com o resto do país. Samuca, e na música regional ele também tem uma importância muito grande, né? Tem uma importância enorme. E eu comecei a tocar música popular brasileira ouvindo Lupicínio. Eu tinha a coleção, tenho ainda a coleção completa dele, e eu comecei a fazer esse trabalho da inserção assim, do acordeon, eu que vim da música gaúcha, né? Então estou até hoje tocando choro e samba devido ao Lupicínio Rodrigues. Que bacana. Bom, agora a gente vai escutar outro clássico de Lupicínio Rodrigues. Nunca. Por favor, como fui sincero, o meu amor, quanto eu adorei tempos atrás. Saudade, não se esqueça também de dizer que é você que me faz adormecer. Vem, pô! Lourdes nunca foi um sucesso, continua sendo, continua, né? Sendo. Em várias gravações. Foi a primeira música que eu cantei do Lupicínio, lá no Rio de Janeiro, que ainda não havia, a Dirsinha não havia gravado ainda. Ele me deu, quando eu saí daqui de Porto Alegre, ele me deu e disse para mim, canta aqui,
Vai ser sucesso, e foi mesmo. Sei que era brincadeira, mas foi mesmo. Foi sucesso. Lúcia, como é que o Lupe buscava, então, os temas das suas músicas, andando pela noite, ouvindo histórias? Ouvindo histórias, ouvindo histórias. Ele era um apaixonado pela noite também. E uma história de uma, história de outro, como ele diz, junta as pedrinhas e sai alguma coisa. E, de fato, era uma loucura, né? No bar onde nós nos encontrávamos todas as noites que eu cantava, lá nasceram muitas músicas lindas. Bom, agora então vamos escutar Maria Rosa. Vocês estão vendo aquela mulher de cabelos brancos, vestindo farrapos, calçando tamancos, pedindo nas portas pedaços de pão. Ah, conheci quando moça era um anjo de Formosa, seu nome Maria Rosa, seu sobrenome Paixão. Os trapos de suas vestes não é só necessidade, cada um representa para ela uma saudade. Ou de um vestido de baile, ou de um presente talvez, que um de seus apaixonados lhe fez. Que certo dia Maria orou fantasia de tempos passados ter em sua galeria os novos apaixonados. Esta mulher que outrora a tanta gente encantou, nenhum olhar teve agora, nenhum sorriso encantou. Então dos velhos vestidos que foram outrora sua predileção, mandou fazer uma capa de recordação. Vocês, Marias de agora, amem somente uma vez, para que mais tarde esta capa não sirva em você. Vocês, Marias de agora, amem somente uma vez, mais tarde esta capa não sirva em você.